Pode. Olha lá. Esse menino, o Guilherme, ele é fanático. Ó, o Guilherme, ele começa a escrever isso daqui nos triângulos. Olha o que o Guilherme está fazendo. O Guilherme, está ali. O Guilherme está igual um doidão, fazendo assim. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. E ele vai fazer isso até chegar em 2014. Bom, se eu pensar bem, eu não estou repetindo esse padrão de 9 em 9? Não, 2014 dividido por 9. Ó, pode ver que isso cai em todas as OBMEPs. Esse é um padrão. Vou dividir 2014 por 9. 20 por 9 dá 2, não dá? Sobra 2. 21 por 9 dá 2. Sobra 3. 34 por 9 dá 3. Sobra 7, não sobra? Na hora que você for escrever o 2014, você já vai ter feito 223 quadrados completos. Tá? Triângulos. Você vai fazer 223 triângulos. 1, 2... Você vai fazer 223 triângulos. E no triângulo 224, são todos o mesmo tamanho. Deixa eu copiar ali, ó. Você vai ter colocado isso aqui. Você não vai ter um resto de 7? Ó, não deu 9, sobrou 7? 9 vezes isso aqui não é um número perto de 2014? Então eu tenho que colocar mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O 7 é aqui, não é? O 7 não vai ficar nessa posição? 2014 vai ficar na mesma posição que o resto dele. Por isso que eu falo que esse é um exercício de divisão euclidiana. O 7, então, é no G, não é? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, vai estar no 224, 224G. Na posição 224, porque já foram 223 inteiros, ó, se eu fizer a conta, 223 vezes 9, eu vou ter 2007. Eu vou fazer o 2007, vai estar aqui, não vai? Vai estar nessa posição 2007 e vai ter ido 223. Então eu vou começar no 224. Eu vou ter que separar dois alunos, às vezes até da sala eu acho que deveria separar. 2007 está nessa posição aqui, ó. 2007. Então, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2014 está aqui, não é? Então justifica aquela minha resposta. Só dar uma divisão, uma coisa. Nessa divisão, o resto não deu 7? Nessa divisão, o resto não deu 7? Sabe como é que eu descubro o resto da divisão por 9? Essa você não sabe, Marcelo. Quanto é 2 mais 0 mais 1 mais 4? 2 mais 0? 7. 7 é igual ao resto. Qualquer número. Ó, eu nasci em 1978. O resto da divisão por 9... O resto da divisão por 9 é só fazer 1 mais 9, 10, certo? 10 mais 7, 17 mais 8,
25. Quanto que é 2 mais 5? Então, o resto dessa divisão dá 7. Pode fazer em casa depois, se quiser conferir. O resto de qualquer divisão por 9, é só somar os algarismos até sobrar um só ali. E se der 9, o resto é 0. Então, nesse caso aqui, quem sabia dessa regra, não precisava nem fazer essa divisão. Ah, precisava para achar o 223. Ah, e a letra E.